Olá, amigos aqui do canal. Vasos de barro são um charme na decoração e com certeza deixa o seu paisagismo muito mais atraente. Se você está em busca de ideias para utilizar esse item na decoração do seu quintal, veja só essa seleção de ideias de jardins com vasos de barro. Muita inspiração para você poder replicar aí na sua casa. O vaso de barro realmente é um elemento que traz presença e é um item que causa um grande efeito na composição e na ornamentação do seu jardim. E aí, me conte o que você achou dessas ideias. Realmente muito charmoso, não é mesmo? Gostou do vídeo? Então não esqueça de deixar o seu like, também não se esqueça de se inscrever aqui caso ainda não for inscrito. Ah, acesse também outros vídeos aqui do canal que tem muita ideia inspiradora para você reproduzir aí no seu jardim, viu? Então dá uma passadinha lá e dê uma conferida. Bom, já vou ficando por aqui, espero você no próximo vídeo, então aguardo sua presença lá. Até a próxima e tchau!